Em meados da década de 60, eu e minha mãe tínhamos o hábito de cruzar os trilhos da Rua 7 de Setembro. Certo dia, descendo para casa, deparei-me com um objeto grande, com cores amarela e vermelha. Ele fazia muito barulho e nele havia um homem sentado à janela. Eu, admirado, imediatamente saí da calçada e fui para a rua em direção ao objeto, ainda não conhecido por mim. A cada buzinada que saía daquilo, mais curioso eu ficava. Chegando próximo, fui com a intenção de subir as escadas, mas fui barrado pelas pessoas que ali transitavam. Logo após, senti apenas o puxão de orelha de minha mãe, que pegou-me pelo braço e, arrastando, descemos rua abaixo. O tempo foi passando e eu fui seguindo meu caminho. Mal sabia eu que meu destino estaria traçado ali, naqueles trilhos, até me dar conta de que meu pai trabalhava justamente na empresa daquele grande objeto. Aluno da escola Hugo Taylor, onde hoje se encontra o mercado Carrefour, eu e alguns amigos saíamos da aula e passávamos pelas casas dos ferroviários para descermos direto à cooperativa, a fim de comprar o que nosso troco alcançava: bolachas, massa folhada, pães, refrigerante, etc. Relembrando agora, percebo que apenas passávamos por esse nosso caminho, pois não dávamos a devida atenção àquelas casas amarelas que nos espreitavam silenciosamente. Outro fato importante que liga a minha trajetória com a ferrovia e que percebi há algum tempo foi que justamente no dia do meu nascimento, 16 de 3 de 1957, a ferrovia no Brasil, que antes era estadual, foi unificada a nível nacional, surgindo assim a Rede Ferroviária Federal Sociedade Anônima, RFFSA. No ano de 73, fiz a prova para admissão na Escola do Senai, no final da Avenida Rio Branco. Começava ali a carreira de um futuro ferroviário. Fui admitido em Porto Alegre em março de 80 e lá comecei a trabalhar justamente com aquele objeto descrito acima, as nossas locomotivas, amarelas e vermelhas. Retornei a Santa Maria em janeiro de 86 e segui trabalhando com as mesmas locomotivas. Quis o destino que fosse assim. Entre caminhos e trilhos tortos veio a privatização e a aposentadoria. Hoje resido orgulhosamente em uma casa na Vila Belga, as famosas Casas Amarelas, e é aqui que continuo cultuando aquele objeto. Demonstro isso criando as minhas próprias locomotivas em miniaturas, com a mesma admiração de quando pequeno. Sigo utilizando as mesmas cores, amarelas e vermelhas, incentivando o ferromodelismo da nossa cidade. Hoje, contando essa história para vocês, percebo como tudo passou tão rápido.